todos. Boa noite. Boa noite. É um prazer, uma honra, né, estar aqui fazendo essa toiceira, como a gente costuma falar lá no sertão, né? Vamos se toiceirar. Isso é uma toiceira que não ocorre com muita frequência, mas que acredito que deveria acontecer, né? Estamos aqui para falar sobre o repente, temas de improviso, tentando passar uma experiência, né? Então, somos três pesquisadores aqui nessa mesa de conversa, tem uma mesa de prosa, uma mesa de glosa, né, para a gente tentar trazer algumas considerações sobre o improviso, sobre o repente. Né? Estamos aqui, do meu lado aqui, o poeta Geraldo Amâncio, conhecido repentista, né, cantador, improvisador, poeta, né, de renome, autor de vários livros sobre poesia, de repente e cantoria, né, poeta é um deles. Autor também de cartilhas sobre a poesia, né, e que com certeza vai também abrilhantar aqui a nossa conversa. Né. O professor Josivaldo Custódio, que está aqui do meu lado esquerdo, que é letrólogo, né, fiz até o cartão dele aqui, porque eu não é letrólogo, né, é literaturista, doutor em literatura e cultura e pós-doutor em teoria da literatura pela Universidade Federal de Pernambuco. É professor da Universidade de Pernambuco, da UPE, no campus da Zaré da Mata. E o poeta Ézio Rafael, apologista, pesquisador, professor, né, divulgador da nossa cultura, poeta também, né, e que, com quem eu tenho a honra de dividir a organização de um livro, agora recentemente lançado pela SEB, com os poemas de João Batista de Siqueira, Cancão, que a gente fez junto com o poeta Marcos Passo. Então, a gente vai tentar aqui fazer uma conversa, uma coisa bem informal, né, Cida? Cida me chamou, vamos fazer uma coisa, uma conversa. Eu nunca, realmente, é um privilégio, mas também é uma responsabilidade muito grande, né, porque nunca tive essa experiência. Mas vamos embora, né, de fazer uma mediação, né? Queria começar com um versinho que eu vim fazendo aqui. A todos que fazem a festa, meus parabéns e obrigado ao SESC de Pernambuco, pelo qual fui convidado para falar de improviso, o cangapé do juízo com três cabras ao meu lado. Três cobras ao meu lado. Meu nome é Lino Aldrin, provocador dessa feira. Lhes apresento Geraldo, repentista de primeira, Josivaldo, professor, e Ézio, pesquisador. Já está pronta a brincadeira. Está brincando. Para a gente então ter um início aqui, eu queria que o poeta Geraldo, começar essa conversa, essa prosa boa, o poeta Geraldo tem experiência na prática, né, sobre isso, que nos falasse um pouco sobre o que é o improviso, qual a importância do improviso na cantoria, né? Tentando conceituar, né, que é improviso, que é o repente, o cantador de viola, né? Eu sei que todo mundo aqui tem um conhecimento sobre o assunto, mas é importante, né, poeta, gente? O que é improviso, né? E algumas experiências de improviso, que eu sei que você tem muitas histórias para contar para a gente. Obrigado, boa noite. Boa noite. Agradecer a todos, a direção do SESC, você que é poeta, verso dentro do método perfeito. Obrigado, poeta Chico Pedrosa, que eu acho que deu a sugestão do nosso nome. Presença que eu registro com muita honra do poeta Antônio Lisboa, e a vocês de modo geral. Eu queria ser breve, mas falar um pouquinho, porque a cantoria não nasceu aleatoriamente. Tudo indica que ela, viu, poeta, é árabe. Em 711 depois de Cristo, os muros invadem aquela região ibérica. Eu vou começar pelo instrumento. E traz um instrumento chamado rabab, que na região ibérica tornou-se viela, que deve ser a nossa viola. E interessante, isso que nós chamamos poesia popular nasceu no meio erudito. Por exemplo, quais foram os poetas mais famosos da época? Dom Afonso, Dom Denis, que é nada mais, nada menos do que o fundador da Universidade de Coimbra. Certo? E daí vem, é claro, com lusitanos, os primeiros improvisadores que tem notícia aqui no Brasil, Gregório de Matos Guerra e o padre Caldas Barbosa, lá vem dois homens cultos de novo, né? Gregório de Matos Guerra, formado em Ciências Jurídicas na Universidade de Coimbra, onde já tivemos a felicidade também de ministrar palestra. E há uma vacuidade, como a gente chama, muito grande. Depois aparece aqui na Serra do Teixeira uma família Nunes, Agostinho Nunes, escrevendo as primeiras estrofes populares de que se tem notícia, e três filhos cantadores, Hugo Lino, Nicandro e Guilherme. Há inclusive, Paulo Nunes,
fala outro nome, mas vamos com Guilherme, que é o mais conhecido. Muita gente, Eze, os poetas aqui, dizem que a cantoria tem 2 séculos. Não tem. Porque o cantador mais antigo de que se tem notícia é Ugolino Nunes da Costa, que nasceu em 1832. Então, os cantadores sempre começam a cantar com 18 anos. A cantoria nasceu em mais ou menos 1850. Então, ela tem em torno de 170 anos, no máximo. Eu estive conversando com um grande pesquisador chamado Rosenberg Cariri, ele põe dúvida se a cantoria nasceu realmente na Paraíba. Eu disse, se não nasceu lá, mas o primeiro registro tem na cantoria aí. Ele disse que os árabes já cantavam naqueles califados, já havia os grandes desafios e tal. O certo é que a linguagem dos povos é uma só. Por exemplo, não se improvisa só no Brasil. Existem quase toda a América do Sul os paiadores. Existem os glosadores da Catalunha, onde nós já estivemos. Quer dizer, glosadores, olha que coisa interessante que a gente já tinha aqui no Nordeste. Existem os trovadores, tanto da Argentina como de Cuba. Existe repentista até em Okinawa, no Japão. Existe na Palestina, eu descobri lá, os repentistas que têm o nome de Zagal. Agora, interessante de tudo isso é que o sete-silábico é universal. Eu venho dos meninos do rap aqui e eu não sei, eu tenho um CD com esses poetas lá da Palestina cantando. É mais ou menos parecido com esse. Eu não sei o que é a questão, dizendo que estão falando hebraico, mas é assim, eu vou só dar o som e faz lá, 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 lá. Quando você conta, dá 7, que é a cestilha do cantador, que é da quadra, que é da trova. É uma coisa interessantíssima. E como nós dissemos, tudo nasceu na região ibérica, em termos de cultura popular, é a quadra, que não é a trova. E eu posso até dar um exemplo aqui, o que é o verso. Por exemplo, um poeta disse de brincadeira, dizendo: disseram que o sonho logra, mas dessa vez acertei. Eu sonhei com minha sogra, joguei na cobra e ganhei. Quer dizer, certo? Isso é... Aí já é a trova, porque rima a primeira com a terceira, a segunda com a quarta. O cego... Há em Fortaleza, porque a poesia tem utilidade em várias coisas, todos os temas universais, ela pode ser colocada. Nós tivemos um poeta chamado Quintino Cunha, e também advogado, ele disse, quando eu morrer, eu quero que meu epitáfio seja esse. O Pai Eterno II refere a Bíblia Sagrada, tirou o mundo do nada e eu nada tirei do mundo. Vizinho a essa sepultura, lá no cemitério São João Batista de Fortaleza, eu vi também uma homenagem que um genro presta uma sogra, botou no túmulo da sogra, dizendo, aqui dorme a minha sogra, que viveu me enchendo o saco. Não tendo mais o que encher, vem encher esse buraco. Quer dizer, tudo bem? Tá bem. O poeta aqui, Geraldo, falou sobre Gregório de Matos Guerra, e eu lembrei a questão do improviso, né, que é a temática daqui. E aqui é uma conversa, né? A gente vai tentar fazer essa intermediação dessa forma. E Gregório de Matos Guerra, dessa guerra, realmente um dos primeiros glosadores, né, poeta, da nossa história. E dizem o seguinte, que deram um mote para Gregório, que foi o seguinte, a mais formosa que Deus. Né? E ele imediatamente improvisou, embora Gregório sofresse perseguições da igreja, né? O chamado-boca do inferno, né? Tinha feito muitas poesias fessininas, inclusive, né? E amorais ou imorais, incluindo inclusive as freiras e tal. Mas aí ele não pensou duas vezes, né? A mais formosa que Deus. E a turma disse, rapaz, se Gregório falar algo mais formoso que Deus, agora ele vai para a fogueira, né, pai? Mas ele se saiu brilhantemente com esse improviso. Disse, eu, com duas damas eu vim de uma certa cantoria, uma feia em demasia, sendo outra um querubim. E eu, vendo-as assim, sóis, sem amigos seus, perguntei-lhes, anjos meus, quem lhes pôs em tal estado? A mais feia diz que o pecado, a mais formosa que Deus. Né? Bota uma vírgula e consegue modificar, né, a questão toda, Gregório de Matos. Né, o poeta Geraldo falou aqui, né, sobre a questão da... Da posição, da existência, né, do improviso em todo o mundo, praticamente, né, a gente tem o improviso, tem o repente, né, poeta, a gente tem. Tio Oswaldo, como professor, fez um trabalho excelente na universidade, catalogando, né, poeta? Aqui no Brasil, você poderia falar um pouco aí, poeta, sobre essas experiências de repente,
livro de poesias improvisadas aqui no Brasil. Boa noite a todos. Noite. É um prazer imenso estar aqui. Quero agradecer o convite, né? O Senor, né? Senor. Parabenizar aqui o SESC, né, pela segunda mostra de literatura e oralidade. O professor Lindoaldo, né, meu amigo, que na época do doutorado me ajudou bastante, obrigado, poeta, acolhendo lá na casa dele, em São José do Egito, né, para fazer a pesquisa. Poeta Geraldo Amâncio, que eu tive o prazer de conhecê-lo hoje, né, tenho muitos DVDs, CDs, né, e não conhecia, né, e agora realmente estou satisfeito, porque o poeta mostrou aqui porque é um grande poeta, é um gênio da cantoria. Parabéns, poeta. E meu amigo Ezio Rafael, né, que já conheço há um certo tempo, pesquisador renomado, como todo mundo conhece. Bom, realmente eu fiz uma pesquisa aqui na Federal, mapeando, né, algumas universidades, né, geralmente eu escolhi as federais e estaduais, e do Maranhão à Bahia. Então, alguns estados se destacaram no ensino da literatura popular. Por exemplo, o Ceará, né, se destacou, a Paraíba, né, as universidades da Paraíba, e da Bahia, né, e Pernambuco. Né, começando por Pernambuco, né, pesquisei as três universidades, os currículos das três, né, Federal, Rural e UPE, e só tem literatura popular na UPR, né? Então não tem, embora Pernambuco seja um celeiro de poetas, né? Tem um Pajeú, a gente sabe, né? Você tem assim, os cursos de letras, que são muitos, inclusive, não estudam muito. Então, um aluno, eu fiz uma pesquisa aqui na Federal no sétimo período de letras e eu perguntei quem era a Patativa do Açaré. O aluno disse, é um poeta popular. Pode falar um pouquinho dele? Ele fez, eu não sei não, só sei que é um poeta popular. Eu perguntei quem foi Zé da Luz, né? Também não sabia. Né? Aí eu perguntei quem era Pinto Monteiro. Nada, nada, eu não sabia. Não sabia. Então, realmente, fica difícil. Né? Um curso de letras, tem que trabalhar na diretriz curricular do curso de letras de 2001, afirmou lá o seguinte, que o curso de letras tem que formar profissionais com uma perspectiva intercultural. Né? E aí o erudito e o popular deveria fazer parte do ensino, né? Mas não faz em muitas universidades. Então, lá em Nazaré, nós temos o curso de letras, que é pioneiro no Brasil, porque tem agora essa disciplina de literatura popular como obrigatória. Né? São três disciplinas, duas eletivas e uma obrigatória. E pronto, então, os outros estados, né? A Bahia e o Ceará, na federal e na estadual, tem, né? Mas só como eletiva. Na federal do Maranhão tem também desde 2007, mas nunca foi ofertado ao aluno. Então, existe na teoria, mas na prática não funciona. Né? É isso. Quando falou, é muito interessante nessa questão de erudito popular. Erudito, alguns dicionaristas dizem que o erudito significa, vem de ex-rudis, ex-rudis, né? O cara que deixou de ser rude, né? Erudito. Aí a gente considera que João Patriota, que Lorival, seja o rude, né? Essa dicotomia, que é uma falsa dicotomia, a meu ver, de erudito e popular, né? Precisa ser, né, poeta, mais pesquisada, uma refletida, né, a respeito disso. E o poeta falou para a gente levar adiante aqui, o poeta, pegando essa deixa aí de Josivaldo, sobre a questão da Zé da Luz, por exemplo, né, onde a gente pode considerar a questão da importância da rima, né, poeta? Queria conversar com o poeta Ezio Rafael sobre a importância da rima. O poeta Zé da Luz fazia poesia matuta, né, que a gente chama de poesia matuta, né, rimando colher com mulher, né, e fé, quer dizer, como seria isso, poeta, essa questão da rima na poesia, na cantoria? Boa noite, pessoal. Boa noite. Mais uma vez aqui, né? Já é de costume. O movimento que o SESC realiza, essa é a quarta versão que nós estamos participando. E o SESC, a nível de Brasil, está realizando um trabalho memorável, quebrando tabu, preconceito, juntando as atividades humanas, que tudo vai, todo caminho está na venda, o que adianta é a ascensão do homem,
sendo no ritmo, na cadência aí, com relação à rima, o Brasil é uma rima. Brasil é uma rima. Nós temos uma cadência, nós temos um ritmo, nós temos a elegância e a ginga da raça negra. Então, em todos os locais, a partir da nossa própria língua, né? Portuguesa, né? Que surgiu do debate, da discussão oral, e não do texto erudito da Roma imperial. Então, nós que fazemos parte do Nordeste somos mais especiais ainda, porque nós temos esse grande dom divino que está refletido na nossa história, no nosso gestual, no nosso andar, no nosso falar, porque nós já falamos cantando, já falamos metrificado, em todos os setores da sociedade. Tanto o poeta erudito quanto popular, essa dicotomia que você falou, realmente, poesia é só beleza, como dizia João Patriota, poesia é só beleza. E a questão, depende da metáfora também. Qualquer pessoa pode se expressar diante dessa ginga que nós temos, desse andar de falar cantando, de falar beatificado. Você pega um jornal, qualquer um dos três jornais da cidade de Recife, por exemplo, e você vê até um jornalista que teve uma formação totalmente urbana, entende? E vai fazer uma manchete, vai colocar uma manchete de ou política, ou social, ou religiosa, e ele se expressa sem saber nem o que é um mote, né? Nem sem saber nem o que é um assunto, por exemplo, em cantoria, porque o mote é um tema metrificado, e ele diz assim: Homero Lacerda parte em defesa do esporte. Quer dizer, isso aí já é um mote, e significa um mote. E às vezes sai uma manchete no jornal, até um decassílabo e metrificado dentro da... Então, nós brasileiros já temos essa... Você veja na música, por exemplo, João Gilberto, ele aproveita um intervalo, um compasso, não sei dizer direito, da música, entre uma fala e outra, né? Ou cadência, não sei como é que se diz, mas é o seguinte: ele alonga, João Gilberto alonga, sem perder o ritmo, né? E sem perder o compasso, sem desmetrificar, ele alonga. Já o Jacques do Pandeiro encurta. E já o Anacleto da Sertânia, o famoso Padim, imprensa. Inclusive em música carnavalesca. Então nós já temos esse charme, nós já temos essa condição, essa dádiva que nos foi dada. Então o Brasil é realmente uma rima. Como o Brasil é um brega. Esse preconceito com o brega depende. Nada mais insinuante, nada mais gostoso do que um brega. E o Brasil é um brega, inegavelmente. Agora, é claro que depende do brega, mas o Brasil é uma rima. Obrigado. Percebi essa questão da brasilidade, né? De como isso parece ou é realmente próprio de um povo ou de um lugar, né? Aí eu pego essa deixa aqui para perguntar ao poeta Geraldo Amância qual a consideração que você fala assim, a respeito da existência de núcleos, vamos dizer assim, de poetas, né? Há regiões em que a poeticidade parece que se desenvolve de uma forma mais aguçada, outras regiões parece que a música, né, poeta, tem essa penetração mais acentuada. E queria que você também falasse assim, a respeito da questão assim, se isso é dom, né, se isso é um anônimo, ou há realmente um desenvolvimento da poesia nesse sentido. A poesia que nós trabalhamos, esse poeta, desse segmento da poesia que nós trabalhamos, ou nasce ou não existe. Eu até brinco, eu tenho duas netas, uma chama-se Cris, outra Beatriz. Uma é poetisa, a outra não é. Uma entende rima, a outra não entende.
Eu digo, ô Cris, ela disse, pequenininha, com quem é que rima seu nome, minha filha? Eu disse, com Beatriz. Eu disse, ô Beatriz, com quem é que rima café? Ela disse, com pão. Você vê? É uma espécie de rima. É uma espécie de rima, mas não para poesia, para poesia. Nossa, não. Então, então, é um fenômeno inexplicável. Por exemplo, a cantoria nasceu no Teixeira, mas Teixeira não absorveu, não guardou. Quem guardou a região dele aqui, o Pajeú? A tua região é privilegiada. Eu estive lá agora, a gente encontra de, em torno de 50 adolescentes e jovens, todos poetas. É, infelizmente, não querem cantar, não sei porquê. Eles seriam os Otacílio Batista, os Jó, os Rogaciano da vida, não inventam de escrever. E, aproveitando, inventam não, mas são coisas boas. Estou dizendo que se fosse para... Agora, inclusive, está tendo um fenômeno fantástico. Umas jovens fazendo glosas. Eu já levei-as, inclusive, a Fortaleza. Eu queria, com a sua permissão, falar só um pouquinho das modalidades da cantoria. Porque ela vive, a cantoria vive de modalidades. A maioria refrões. Por exemplo, ela era trova, e um poeta de Patos, na Paraíba, chamado Silvino Pirauá, de 1848, que morreu em 1923 em Bezerros, é ele que pôs a cestilha na viola. Ele não é o autor da cestilha, porque nos Lusíadas já existem cestilhas. É um poeta chamado Jaime Pedro Martelo de Bolonha, dizem que foi o criador do martelo, mas ele também tirou das oitavas camonianas. O quadrão, eu descobri agora há pouco dia num livro do Pedro Batista, creio ser irmão de Chagas Batista, ele diz que o quadrão é do negro africano. Porque há muito sentido que nós desconhecemos os autores. O Galope à Beira-Mar é de um vaqueiro cantador chamado Zé Pretinho de Morada Nova. Não confundir com o Zé Pretinho da Peleja, porque o da Peleja é ficção. Só para dar uma ideia aqui do que seja um galope à beira-mar. É uma estrofe também que a gente fez de improviso no tempo da clonagem da ovelha Dolly. Sabe o que se falava? Eu cantando no festival, vê se você me lembra. Até Geraldo Freire passou muito aqui. São versos 11 silábicos. O mundo se encontra bastante avançado, a ciência encontra progresso sem soma da grande pesquisa que fez no genoma, todo o corpo humano já foi mapeado. No mapeamento foi tudo contado, 80 mil genes se pode contar. A ciência faz chover e molhar, faz clone de ovelha, faz cópia completa, duvida a ciência fazer um poeta cantando galope na beira do mar. Vem, vem. Então, esse poeta chamado Silvino Pirauá colocou na viola, e ele também é o autor da deixa. Para provar que a cantoria nasceu em quadra, quando você lê a primeira peleja escrita de desafio, foi entre o Romano do Teixeira e Inácio da Catingueira, em 1870, cidade de Patos, dizem que 3 dias de cantoria, eles falam 8. Então ele pôs, e era tudo solto, não havia deixa. Além do Pirauá botar a cestilha na viola, botou também a deixa, para que os cantadores realmente não trouxessem uma coisa pronta. Eu vou dizer que são as 3 estrofes, é claro que os outros têm que falar também. A cantoria, ela acontecia sempre uma bandeja na frente e o cantador elogiando e pedindo dinheiro. Só que às vezes não acontece, eu fiz muito isso, se necessário ainda faço. Então tem coisas engraçadas nessa coisa aí. Nós tivemos um poeta chamado Raimundo Simplício lá no Ceará. Ele cantava cantoria de feira. O cantador não cantava no meio da feira, cantava num bar, num dia de feira. Tá certo? Então Raimundo Simplício estava aqui cantando, muita gente bebendo. Ele disse, fez uma estrofe lá para um amigo dele, que ele sabia que pagava bem. Ele disse, poeta, eu vou em casa que eu estou sem dinheiro, volto já. Aí ele ficou esperando, tão ansioso. Chegou a pessoa e põe a mão no ombro e pensou que era um amigo que tinha chegado. Ele disse, sinto que um anjo de Deus chegou aqui por detrás. Quando olhou, era um bêbado. Ele disse, valei Nossa Senhora, já prestou, não presta mais. Estava esperando Jesus, me aparece o Satanás. São mais 2 ou 3 nessa mesma linha. Louro Branco cantava para um oftalmologista, pedindo, plorando dinheiro sem vir.
Aí Louro Branco terminou dizendo: ele é quem opera a vista, é grande médico, eu não nego. Sendo para ganhar dinheiro, faz um cego ver um prego, mas na hora de gastar, até ele fica cego. Esse eu lembro de outro aqui, bem, bem interessante aqui. Bom, essa história, se eu me lembrar, eu vou dizer. Não, pronto. Onésimo Maia cantava lá em Mossoró. E chegou a Luiz Alves, à época governador do Rio Grande do Norte, que é o pai desse presidente da Câmara, ele, né? Que é Alves também. Mas Onésio já era conhecido dele. Pediu. E o governador, em vez de botar o dinheiro na bandeja, botou, foi no bolso dele. Ele disse: doutor Luiz Alves agora compareceu, botou dinheiro em meu bolso, vou ver quanto ele me deu. Do jeito que ele é sabido, pode ter levado o meu. Essa história é muito interessante, né? O poeta Geraldo falou sobre a deixa, né? E a importância da deixa, justamente para evitar que já se trouxesse prontos, né, os versos. Mas o cara faz com cinco linhas e faz. Não, e aí também tem a questão também, que eu acho também, essa questão de alinhavar, né? De trazer mais uma musicalidade também, né? A deixa também tem essa importância. E falar em deixa, eu me lembro de uma aqui muito interessante, uma cantoria de Pinto com Lorival, né? Em que Lorival vai dar uma bordoada em Pinto e diz: você até canta muito, a roupa não vale nada. Vai instigar Pinto, porque sabe que só Pinto só gostava de cantar instigado, né? Cantar é futucado. E aí Pinto pega na deixa e diz: é verdade, camarada, o que você está dizendo. Eu ando assim, puído, cheio, sujo, cheio de remendo, mas ninguém diz onde eu passo, Pinto ficou me devendo. Isso é porque é o seguinte, antes da cantoria, esqueci de dizer, antes da cantoria, chegavam os defensores de um e de outro e davam as armas, né, para cada cantador. E alguém chegou lá para Pinto Monteiro e disse: Pinto, Lorival pegou emprestado dos 210, né, réis, alguma coisa assim, a moeda lá da época, 210, com um tal de Armando, e ele está aqui na cantoria hoje. Aí Pinto disse: pronto, essa aqui eu guardo, na hora certa eu faço. Então eu vou, feita a história, que eu dito a história, eu vou voltar. E Pinto fala, Lorival dá uma cutucada em Pinto: você até canta muita roupa, não vale nada. Aí Pinto bota o laço: é verdade, camarada, o que você está dizendo. Eu ando assim, puído, sujo, cheio de remendo, mas ninguém diz onde eu passo, Pinto ficou me devendo. Aí Lorival não ia, né, negar. Ele disse: de ninguém ando correndo, pois não faço maus papéis. Tudo que compro pago, seja pulseira e os anéis, seja chapéu para a cabeça ou calçado para os pés. Aí Pinto puxa o laço: e os 210? Pinto pendência armando. Por uns 3 ou 4 dias o tempo foi se passando, já faz 3 ou 4 meses e ele ali esperando. É improviso, né? Ninguém pode negar isso aí. É genial, é muito normal. Eu lindo, né, que pega a deixa aqui do poeta Geraldo. Queria que Josivaldo, então, ele já, a gente já conversou a respeito várias vezes, e Josivaldo, um trabalho dele, a tese dele, né, sobre oralidade e memória, né, poeta, que chegou lá em São José do Egito e me pediu: Lindosa, rapaz, você podia me dar uma ajuda, uma força, eu queria fazer 10 entrevistas com pessoas que soubessem verso. Sabe, pode ser numa mesma casa ou tem que ser em casa diferente, né? Essa questão, né? E aí a gente se instalou lá no vazio, poeta. Ele disse: rapaz, não é por nada não, poeta, mas eu tenho pouco tempo, rapaz. Eu tenho que entregar isso segunda-feira, eu tenho que viajar, eu tenho que fazer agora as 30 entrevistas. Eu digo: rapaz, a gente tá no lugar certo, poeta, no bar. Na hora, no dia de feira, o povo, 11 horas, 11 e meia da manhã, lá vem os poetas do mercado, rapaz. Se vinha todo pronto, né? Poeta, era só chamando, eu acho que passou das 30, passou o poeta. Né? Depois ele teve que coar, passou num coador de pano dobrado aí, peneirou para poder. Era muita coisa, né? Tinha que fazer duas teses. Mas realmente tem essa poeticidade. E o professor Josivaldo tem me falado o seguinte, que nas aulas dele ele tem feito uma coisa interessante, uma prática docente muito interessante, que é tentando desmistificar essa questão da poesia erudita e popular, né? Utilizado, como o professor Geraldo falou, das várias modalidades que existem na cantoria. O professor Josivaldo usa uma modalidade de poesia, que logicamente não é usada na cantoria, mas o soneto, né, poeta? Você faz um trabalho com soneto, né? Eu queria que você contasse aí como é que é essa atividade que você desenvolve, né? Inclusive com a nota lá, né? Você coloca, faz, dá uma premiação para os alunos, né? Desde 2009, né, tem a disciplina Literatura Popular, a UPE, a Campus Mato Norte, e alguns alunos acham que fazer verso improviso, né, não existe, né? Isso não existe, porque só quem... Não é possível você dar um verso e o cara fazer mais 9 para completar, né? Ou fazer uma 10.
Mas aí eu sempre chego, né, e trago DVDs, né, CDs, mostrando, e principalmente os DVDs, para mostrar que ali o cara tirou, sorteou no envelope, né, o tema ou o mote, e os poetas fazem na hora. Então é sempre bom que eles vejam isso. Mas eu tive uma ideia uma certa vez de colocar sobre o birô uma nota de R$50, por exemplo, né? Porque para instigar o aluno a pensar e depois refletir, pô, se eu não conseguir fazer, né, o negócio não é fácil mesmo não. Porque tem até poetas, aparece aluno que escreve e tal, né? O poeta de bancada, né? Mas aí eu boto R$50, às vezes eu tenho até 100 e dou o mote. Né? Por exemplo, eu já coloquei o mote de 7, né? O mote de Zezé Lulu, que deve para Zezé Lulu, né? Na janela do sertão, né? À noite, aí que eu tomo o bote, escrevo lá no quadro, né? O mote, e dou 30 segundos, 20, 30 segundos para o aluno fazer. Agora eu digo, ó, não pode, ele sabe já que é uma décima, tal, soneto e tal. Então coloca lá e digo, ó, você vai completar com a nova. Agora não pode pegar numa folha de papel, numa caneta nem no papel. Tem que ser de memória, né? Então a turma com 40 alunos, né? Se fosse 40 poetas feito Geraldo Almanço, eu estava falido até hoje, né? Né? Compro o poeta aqui, Antônio Lisboa, pronto. Então, se eu souber que tem algum parentesco dele assim, tá, algum parente dele, eu não vou não, de maneira alguma. Não boto um real, né? Mas aí eu boto. E tem dado certo, porque os alunos ficam muito, muito assim, instigados a fazer. Então, não, eu tenho um aluno mesmo que fez uma vez, a décima, mas todo quebrado, sem métrica, sem rima, aí no final, e eu gravo, né? Eu levo meu pendrive. Mas você pagou, né? Porque não tinha que ser metrificado, não, né? Bom, de acordo com o que eu coloquei lá, para ser metrificado, né? Rimado tudinho, né? Aí eu disse, olha, paga ou não paga? A maioria disse, não, não paga não, professor. Isso aí tá errado. Assim, todo mundo vai ganhar. Né? Não é poesia moderna, não. É poesia, né? Redondeira maior ou menor. Do período trovadoresco, né? Pois bem, então eu coloquei uma vez na janela do sertão, né? E um aluno achou interessante. Porque o mote já é bonito, né? Na janela do sertão, aí Zezé Lulu diz, né? A noite estava dormindo, canto galo dando hora, me levantei e saí fora, a lua vinha saindo. Aquele quadro tão lindo, fiquei prestando atenção. Pensei em forrar o chão e me deitar na calçada, vendo a lua debruçada na janela do sertão. Então, eu sempre digo, falo do repente, né? Essa coisa maravilhosa, né? Essa coisa espontânea. E é interessante que quando eu falo do repente, olha, a cantoria, né, no Nordeste é a grande, é a mãe, né, do repente. Só que, né, a questão do repente tem uma variedade muito grande no Brasil afora. Né? Você tem o embolador de coco, pode fazer um repente também. Claro que a cantoria é uma variedade enorme de modalidade de cantar repente, né? Aí na sambada, no maracatu, pode ter o próprio rap, né? Os trovadores gaúchos, né? A manifestação lá do Cururu, lá no Rio, lá de São Paulo, né? Inclusive o Antônio Cano fala lá no Parceiro do Rio Bonito, que ele faz um estudo sobre a poesia do Cururu, né? Então você tem várias manifestações, né, que trabalham com o repente, né, com o improviso, né, que o repente é o quê? É a poesia feita na hora, improvisada. Né, isso que é a magia, né, da cantoria de repente, né, esse verso feito na hora. Exatamente. Outra vez eu dei um modo na sala, né, que o aluno depois fez a décima, ficou bonito, né, não sei decorar agora, né, mas o modo era o seguinte, né, o modo era que foi Raimundo Afora que deu para João Patriota, né? Eu quero teus seios puros nas conchas das minhas mãos. É o cabo fez, né? Aí o cara, não, esse aí o cara lá, não, esse aí tem que fazer, porque esse moto tá com lembra Castro Alves, né? Aí o filho de João Patriota é quem gosta muito de reclamar, né? Inui e memória, né? Então, esses teus seios pulados, os meus olhos insultando, são dois carvões faiscando no fogão dos meus pecados. São dois punhais aguçados desafiando os cristãos, mas para os meus lábios pagãos, são dois sapotis maduros. Eu quero ter os seios puros na sombra da minha mão. Aí o aluno veio. Agora ele passou uma semana escrevendo.
Aí foi uma semana de experiência. Experiência, só não foi de repente, né? Mas foi de bancada, mas saiu. É um calejamento. Né? Mas isso é interessante, porque faz o aluno pensar. Teve um aluno que falou, professor, minha cabeça está tão fervendo aqui que eu acho que vai estourar. Saiu com dor de cabeça da sala, porque não consegui, pensou. Você depois o repentista faz brincando, né? Mas aí, só para citar também uma questão do improviso, para mostrar que é improviso, uma vez Pinto Monteiro cantando, aí tinha um cara novinho lá e tal, e o parceiro de Pinto elogiou e nada. E terminou a sextilha dizendo, elogiar tanto tempo e ganhar pouca quantia, porque o cara chegou, como se fosse hoje, R$2, né? Aí Pinto pegou na deixa e disse, pela cara eu já sabia que ele era ponta de rama. Gente dessa qualidade, Pinto cantando não chama, aí deu um vento e derramou as duas notas, a nota de R$2, veio. Porque cabra rindo dá leite, no dia que dá, derrama. Obrigado, verdade, né? Muita verdade. E você falando agora, rapaz, um negócio interessante também, muito interessante. Antônio Cândido, né? Antônio Cândido foi um dos grandes estudiosos, um dos grandes literaturistas, né? Da nossa literatura, um dos grandes pesquisadores da nossa literatura. E aí eu noto o seguinte, que existe uma influência inegável, né? A influência, a gente vê isso aí. Mas queria que o poeta Edson falasse sobre essa influência, né? Acho que o poeta, o pesquisador Antônio Cândido e outros grandes pesquisadores brasileiros têm apontado, né? Da cultura popular, do repente, da poesia, da cantoria de viola, na música popular brasileira, no cinema e na própria literatura, né, poeta? Existem vários exemplos disso aí. Tem mais. Você veja que, por exemplo, João Cabral de Melo Neto, Morte e Vida Severina, né, que é um cordel, né, que é um cordel. Glauber Rocha, no cinema, cinema novo, né, que fez Deus e o Diabo na Terra do Sol. Então você vê Caetano Veloso cantar Quereres, que é um decassílabo. Então você vê Chico Buarque de Holanda escrever meu pai era paulista. Então, quer dizer, então existe realmente uma influência, uma grande influência também do nosso cantador, porque assim, o cantador, o repentista, o violeiro, assim, são várias explicações, até na própria história que o Geraldo falou logo no início, assim, vários historiadores, pesquisadores ou curiosos, ou estudiosos, assim, afirmam alguma coisa com relação à origem da cantoria e viola no Nordeste brasileiro. Né? Isso tem acontecido. Mas, por exemplo, Maria Lourdes Ramalho, que é bisneta de Ugolino, né? O livro dela, um livro muito bom, assim, eu gostei, mas nós gostamos do livro dela, tem algumas novidades, inclusive que eram dois Agostinho Nunes da Costa, um filho de João Nunes da Costa, e o filho dele, que era o pai de Ugolino, de Nicanor, e etc. E só para repetir o que a gente falou, no século XVI, alguns historiadores e alguns estudiosos foram no século XVII, o judeu cristão novo, o João Nuno da Costa, é acorchado pela Inquisição, correu da Paraíba, que naquela época incluía Rio Grande do Norte, que era um estado só, e assim, o Recife, Pernambuco também tinha judeus, né? Mas era mais visto, porque tinha um poder econômico mais evoluído e tal. Então eles corriam para a Paraíba. E quando a coisa apertou e as aves de rapina em cima dos judeus, então João Nuno da Costa teria chegado na Serra do Teixeira e teria ali plantado mandioca, cana-de-açúcar, frutas e tal, e também cuidou da apropriação, né? Que ninguém é de ferro, e foi aí que teria surgido os primeiros traços, perfis, né, da cantoria de viola, os Nunes, os Amorins, os Batistas, o Pinto, né, ou seja, principalmente os Nunes da Costa, que ainda hoje tem nome de pensão, acho que em Monteiro, né, tem nome que é Hotel Nunes da Costa mesmo, não é verdade? Mas assim, a maior concentração de judeu no Brasil é na Paraíba, no século XVI. A maior concentração de judeu na Paraíba, no Brasil é na Paraíba. Inclusive, por causa do clima, né? E ainda hoje, por vários séculos, inclusive, vários séculos, a Paraíba... Quem não come
com carne de porco, né? Diz que as mulheres também paraibanas eram muito bonitas porque tinham sangue judaico. E aí as do Rio Grande do Norte, que era um pouco. Rio Grande do Norte, porque ali era um estado só, né? Por isso que deu. O cantador tem todo canto, visto muita gente me chama de pajelzeiro, né? Mas assim, não é que eu seja pajelzeiro, é porque é o seguinte, a história, os livros que eu tomei conhecimento até hoje, que não é brincadeira, numa região só geniais irmão Batista, Rogaciano Leite, Jó Patriota, Pedro Amorim, Zé Catota. Quer dizer, então ninguém tem culpa. Entendeu? E agora o menino, como o Geraldo falou aqui no início, o menino de 10 anos de idade, glosando lá em Tubaretama. Helenilda, que como você falou, né? Que também é uma das melhores glosadoras, o pessoal está vindo de lá do sertão e se juntando com gente que glosa também, que é aqui do Recife, que também glosa. Existem, são pessoas de 16 a 20 e poucos anos. Mas existe essa influência que você formulou. Mas uma coisa, só para fazer um verso também interessante. Outra coisa, pessoal, a originalidade do verso é uma coisa muito difícil. Os cantadores que estão aqui presentes, Geraldo Amâncio e o poeta Antônio Lisboa, sabem disso. Eu já vi contradição de verso dentro da casa do Lourival Batista. Então, é muito difícil, porque... Agora, tem uma coisa muito bonita, o ouvinte de cantoria, porque tem um ouvinte de cantoria, tem o apologista e tem o promovente. O ouvinte é o poeta mesmo. O ouvinte não fabrica, mas ele é poeta do coração. O ouvinte de cantoria levanta uma cantoria de viola. Às vezes a cantoria está morgada, o ouvinte dá um mote e levanta a cantoria. O apologista é aquele que apoia, principalmente naquela época que não tínhamos esse meio de comunicação até chegarmos à internet propriamente dita assim. E o promovente, às vezes, é aquele que não tem nada a ver, mas tem uma certa simpatia, convida você porque ele é dono de um restaurante e quer ganhar a grana. No início ele quer explorar, depois ele termina gostando, aí vai, aí começa a ser apologista e termina sendo um ouvinte de cantoria. Mas uma coisa interessante é que um verso de um cantador, um verso de improviso é um perigo, porque o ouvinte de cantoria, ele às vezes ele esquece uma linha, uma estrofe, ele mesmo acrescenta, mas não fere os princípios básicos do verso que foi de improviso. Por exemplo, Geraldo Amâncio vai dizer se foi verdade ou não, eu conheço isso há muito tempo. O Zezé Lulu, que o poeta falou, o nome dele ali, Zezé Lulu, que já não está entre nós, né, assim, poeta, ele teve um AVC e ficou impossibilitado, evidentemente, de cantar por causa das sequelas, né, de alguma sequela que teria provocado o afastamento dele da cantoria de viola. Aí os grandes cantadores se reuniram, fizeram uma cantoria para ele na própria cidade de São José do Egito, na casa dele, inclusive com o Geraldo Amâncio presente, Severino Ferreira, maravilhoso Severino Ferreira, com as feras do momento, tanto da geração dele, que é o Ivanildo de Vila Nova, Marcelo Laurentino, Sebastião da Silva, Sebastião Dias, etc., como outra geração que antecedeu o próprio Geraldo, que era Louro, que era Pedro Amorim, etc. Então, diz que eles fizeram a cantoria na casa de Zezé Lulu, e o dinheiro, a bandeja, o próprio cantador molhando a bandeja para a renda toda para o próprio Zezé Lulu cuidar da doença dele. Foi quando começaram a cantar, e Severino Ferreira teria terminado um verso, porque Zezé Lulu ficou só escutando o pessoal cantando, e parece que ele estava de lado do Geraldo, então, e do Severino. Então, Severino Ferreira teria terminado um verso dizendo assim: um poeta sem cantar da mata não fica perto. Aí o Geraldo teria pegado na mesma deixa, aí disse: esse poeta aqui perto que só está me escutando, um poeta sem cantar, eu já estou comparando, parece um cinema mudo com Charlie Chaplin chorando. Esse poeta aqui. Está aí para dizer se é verdade ou não, mas eu conheci isso há muito tempo. Primeiro, Beto, história maravilhosa, né? Obrigado. A gente subiu aqui o comunicado, que a gente acha que, assim, torceramento,
ia varar a noite tranquilamente, né, Beto? Dá, mas tem um pé de parede, né? Depois, Jorge Filó tá por aí, né, prometeu que tem um pé de parede ali depois, né? Possível, né? E aí eu vou querer que Geraldo, então, falasse a respeito dessa maravilhosa história, né? Com essa combinância desse verso. E depois a gente vai abrir para a plateia, né, para questionamentos e etc, né, qualquer dúvida, qualquer impasse que eu correr aqui para o poeta tirar a gente desse embrólio. Eu ia chorando com essa história que eu nem me lembrava, mas foi coisa parecida com esse CD, me arrepiei. Bem rapidinho, deixa eu ver aqui, meu Deus. Então, a cantoria, os estilos tem seus autores e tal, eu contribuí muito pouco. Mas um estilo chamado assim está respondido conforme foi perguntado, o que é que me falta fazer mais? São criações nossas. Mas eu queria dizer também que no meio da cantoria, para quem não sabe, é de família de cantador, né? É primo do Jó Patriota, o mais lírico dos cantadores, que eu, uma coisa fantástica. Nós tivemos cegos cantadores extraordinários, tivemos o cego João Galdino, que é aqui de Goiânia, inclusive num festival aqui no Lisboa, não sei se conhece essa estrofe. Ele cantando com o Tarcísio Batista, aí deu um modo daquele modo, só de uma linha, dizendo a lua falta um pedaço. Eu acho linda a entrada dessa estrofe. Ele diz: faltam flores dos enterros dos operários comuns, falta sol em Garanhuns, falta colégio em Bezerros, falta quem corrija os erros dos improvisos que faço, falta nó no espinhaço de quem nunca lê roupeia, falta ladrão na cadeia, a lua falta um pedaço. Eu acho isso aqui fantástico. Manuel Pedro Clemente, que foi um dos mestres de Lourival Batista, cantava aqui também cego, cantava no Mercado de São José e um dia foi preso. Eu vou remendar um pouco o verso, mas o certo é que ele estava cantando, ele disse que era um enterro, mataram um soldado, vai passando ali. Ele disse: eu hoje escutei dizer que ontem mataram um soldado, que o caixão vai passando, que ele vai ser enterrado. Ele disse: se for... os que prendem cego, agora eu estou sossegado. Nós tivemos também o cego Adenaldo, o mais famoso dos cegos, era fantástico. Ele tinha uma creche, criava em torno de 30 crianças que seriam esses meninos de rua, que à época, infelizmente, não havia. E uma visão extraordinária. Eu cantava no Rogaciano Leite, bem rapidinho, eu sei que tem que abrir um pouco. Então, conterrâneo também, fenomenal, um dos maiores poetas que eu li no mundo, Rogaciano Leite, tem o nome de uma avenida grande, merecidamente, na Fortaleza. E ele cantava meio desafiado com o cego Adenaldo. Aí ele disse: sou cego, você queria tanto um menino, por que é que não se casa? Ele diz aquele verso interessante. Ele disse: eu já pensei em casar, falo a verdade, não nego, mas com minha experiência, batata quente eu não pego, quem tem vista leva chifre, quanto mais eu sou cego. Maravilhoso. Essa divina, né? Essa genialidade toda. A gente falou aqui, só para finalizar, a gente falou aqui de Oswaldo, falando sobre o João Patriota, todos nós ressaltamos a figura de João Patriota e falamos aqui em Dili. Não foi? Dili nos deixou, como diz Jorge, acabou a brincadeira mais cedo, infelizmente, Dili Patriota. Queria dedicar esse momento a Dili, a memória de Dili, que foi um dos grandes companheiros, dos grandes amigos que eu tive na vida. E a gente fez um bocado de preservado, um bocado de brincadeira poética juntos. Então a gente queria então abrir, né, esse momento para a plateia, para quem quiser fazer alguma consideração, né? Geraldo falou aqui no verso de um cego, não me lembro de quem é, na verdade, não é um poeta cego. E na cantoria, enquanto estão pensando aí, na cantoria o companheiro alertou, né? Disse: poeta, tem uma menina ali que está me querendo. Aí o poeta cego disse: é a menina me querendo, sendo verdade eu não nego. Sendo verdade eu não nego. Eita, pai. Acaso lhe satisfaça o amor deste cego, como eu não posso lhe buscar, me rodo que eu lhe carrego. Ele aí, eu tenho impressão que o Manuel Pedro Clemente. Nós estamos aguardando que alguém faz. Mas sabe, tem um bem antigo que também é do seu autor, um cego e uma cega, você sabe dessa história, num caminhão de feira, e o carro dando prego de vez em quando, e quando dava prego, ele descia para tomar uma pinguinha. Isso é bem antigo esse troço. Aí naquele meu cara, sou cego, faço um.
Ô poeta, faça um verso aí, que ele diz: já vi que vida mesquinha desse cego e dessa cega, conhece isso? Só de bodega em bodega, engolindo da branquinha. É de oco puxando a ninha, ninha puxa de oco. E para completar o jogo, nosso carro deu prego. A cega puxando o cego e o cego puxando o fogo. Esperando alguém que alguém se manifeste, né? Aí, poeta. Geraldo, a cantoria pegou, não está funcionando. Oi. Bom, a cantoria teve uma grande experiência no rádio, você passou por isso, né? Você é um dos cantadores que conhece toda essa história. Então, se você pudesse falar um pouquinho dessa sua experiência do rádio e essa passagem do rádio para os festivais também, que é muito interessante. Que é a formação das pessoas. Obrigado, poeta Lisboa. Inclusive, uma das grandes influências que eu tive, e além do meio que me fez cantador e do dom, foi realmente o rádio. 1954, 55 por aí, havia um programa de rádio aqui em Recife, no Recife, feito por Otacílio Batista e Zé Alves Sobrinho. O Zé Alves Sobrinho, um dos maiores cantadores do mundo, injustiçado em tempo de fama. E, à época, eu morava no sítio, a rádio era uma raridade, meu avô tinha um rádio, vinha gente com meia légua para assistir esse programa. Não lembro-me se era uma vez por semana, só sei que era meio-dia esse programa. Então, aquilo, sabe, me encantou. Foi a primeira vez que eu ouvi assim a história de cantoria. Então, eu não sabia nem o que era assistir, o que era moda, me lembro que havia esse programa. Depois, 1962, João Alexandre Pedro Bandeira tinha um programa na Rádio Educadora do Crato. Esse sim me tocou profundamente, me deu influência, aí eu fui aprendendo o que é assistir, o que é bota inseto, o que é martelo, o que é galope, o que é desafio. Aí enlouqueci para cantar. Havia um tio paterno meu que era poeta, e sabendo disso, comprou, ele quis ser cantador e meu avô não deixou. E depois ele me deu a maior força do mundo para que eu fosse cantador. E é aquela história, ele acho que ele dizia assim: eu quero que meu sobrinho seja o que eu não pude ser. Eu sempre via isso, nunca conversei isso com ele. Então, o rádio teve uma influência muito grande. E a primeira coisa que eu fiz, quando saí com viola no meio do mundo, dia 18 de fevereiro de 1964, foi ir para um programa de rádio, na Rádio Iracema de Iguatu. À época, a gente recebia convites através de carta. Carta para Geraldo Amâncio, na Rádio Iracema de Iguatu, convidando para uma cantoria. Então, a rádio foi de utilidade fantástica, fantástica, fantástica. Eu queria dizer que, além do dom, o meio é que faz o cantador. Vocês dois, vocês falaram muito bem. A poesia é uma árvore, e dessa árvore nascem vários galhos, certo? A cantoria, a embolada, o rap, a letra, e assim por diante. Se o Chico Buarque tivesse nascido onde nasceu Lisboa, lá no município Marcelino Vieira, no Rio Grande do Norte, com a poesia que ele tinha, teria sido um dos maiores cantadores do mundo. Se Lisboa tivesse nascido lá onde nasceu Chico Buarque, seria um letrista fantástico, assim também o Chico Buarque. Então, o meio, nesse caso, eu considero determinante. Muito bem. Aproveitar a pergunta oportuna do poeta Antônio Lisboa, né, e a grande resposta do poeta Geraldo. Aproveitar para convidar todos vocês. Eu sou de São José do Egito, mas estou fincado, enraizado em Caicó já há algum tempo. Inclusive, né, tenho dito que São José é a minha terra, Caicó é o meu chão. E queria convidá-los para, no dia 30 agora, o aniversário da Rádio Rural, que tem um programa de repentistas mais antigo do mundo, segundo meu amigo Djalma Mota, que é filho de Chico Mota, que foi foi um iniciador, né, poeta? Já teve por lá várias vezes, poeta Geraldo Amâncio. Queria convidar todos, vai cair igual tem rede, tem... O mais antigo programa de viola no ar. No ar, exatamente, é isso. É o mais antigo programa, é ininterrupto, não é? Se eu não me engano, são 51 anos, é isso. São 51 anos que completa agora, dia 30 de abril, é ininterrupto. Então, queria convidar mais uma vez, aqui está a casa lá do poeta Lindoato, está à disposição, tem armador, tem rede, não precisa nem levar rede, pode ir que eu vou receber todo mundo lá com maior gratidão. Tem panela também? Tem o quê? Panela com veneno? Tem, não precisa levar não, pai, pelo amor de Deus, eu parei. Mais alguma pergunta? Alguma? Antes de estar aqui a presença de Jorge Filó, que é filho de um dos maiores poetas que eu conheci no mundo, Manuel Filó, né? Figura fantástica.
camarada que diz, bonito é ver uma chuva em noite de lua cheia. É isso? Vamos lá? É, virando raiz para cima, fazendo banco de areia, salvando roça de milho, que a folha virou correr, esse é um negócio fantástico. Opa, eu tenho um verso aí, não sei se o Antônio Lisboa. Aquela história, né? São versos também atribuídos a outros poetas, né? Isso acontece também, né? Tem aqueles versos de gafanhoto, de inseto, às vezes é de furiba, às vezes é de filó, e é uma confusão danada. E disseram que esse verso era de Ivanil de Vila Nova. Ainda bem que. Aí diz assim, sobre mulher, né? Esse, mulher se diz inocente, porém a ninguém se dobra. Desaforo nunca falta, ciúme ela tem de sobra. Acordada é uma onça e cochilando é uma cobra. Pode ser. Eu acho que nós vamos começando aqui enquanto vocês. Mas só vamos fugir para uma figura folclórica, né? Vou dizer aqui umas duas dele. Ele sofreu um câncer intestinal, poeta, e eu liguei para ele. Ele tinha bem, né? Furiba. Raquítico, assim. Furiba, como é que tá? Disse, ué, que eu tô mais ou menos, parece que vou escapar dessa. Agora, poeta, eu emagreci demais, eu perdi muito peso. Eu disse, você tá muito magro, assim, estou, poeta. Eu tô tão magro de um jeito que não voei ainda, porque tem umas pedras no rim. Mais uma dele. Sim, lembrando que amanhã estarei cantando aqui no Recife. Como o Assis Laurentino, só sei que é no IPSEP. Qualquer coisa eu vou deixar meu telefone, se vocês quiserem ligar. Furiba estava vendendo um livro lá na rodoviária de Coessés, lá de Petrolina. Aí, para poder arrumar o dinheiro para pegar o ônibus. Essa altura lá vem um conhecido. Ele disse, fulano, foi o Deus que lhe mandou, rapaz. Eu estou aqui sem nenhum tostão, queria que você me comprasse esse livro para comprar passagem de ônibus. Aí o cara pega o livro e diz, eita, João, esse deve ser muito bom, a capa é muito bonita, o miolo deve ter coisa boa. João, só não compro por dois motivos. Ele disse, diga, ele disse, primeiro, eu ando sem dinheiro, ele disse, não precisa dizer o segundo, não. Isso aí para mim também é arrependo, né? Eu ia falar sobre isso também, acabou pelo tempo, mas há uma improvisação, há um repentismo também nas histórias, nas respostas, né? Do povo. E um lugar muito propício para acontecer isso é Ouro Velho, aqui na Paraíba, que fica um pouquinho perto lá de São José, e a gente vem contar para lá e para ouvir as coisas de Chico de Bebês também, que já não estava entre a gente, que era um grande respostista, né? Eu dava uma resposta muito arretada, né? Alguma coisa aí, Beto? Professor, o que é que a universidade tem que fazer para internalizar essa cultura e tornar ela mais presente para essa geração que está entrando e saindo da universidade? Tem uma professora na Paraíba, na Federal, aposentada, mas ainda dá aula no programa de pós-graduação, no ProLing, né, programa de pós-graduação em linguística, Inês Ayala. Ela diz que a cultura popular e a literatura popular é o fazer dentro da vida. Corrobora um pouco o que o poeta Geraldo Alonso falou, que o meio, né, ajuda a formar os poetas, né, o espaço. Então, estudar a cultura popular e a literatura popular, de uma forma geral, é importante que você não fique apenas dentro, né, na biblioteca, ou só apenas lendo os livros, mas vá conhecer a cantoria. Vá para uma apresentação do maracatu, coco de roda, embolada, participe, que você aprende, eu acho que até mais do que os próprios livros, que você está fazendo, vendo fazer dentro da vida da cultura popular, né? E a literatura popular faz parte também dessa cultura, claro, né? Vendo o poeta vendendo seu, declamando seu folheto, lendo, isso é interessante também. Mas a universidade, ela precisa observar o seguinte: os documentos oficiais já falam nisso. Por exemplo, você não está ferindo nada, pelo contrário, você está falando que Peter Burk fala de que a academia deveria estudar o erudito popular de uma maneira que fosse confluindo, não distanciando. Peter Burk, grande historiador, né? O Bakhtin fala de circularidade cultural, do erudito popular. Então é um grande teórico, filósofo da linguagem. Então ele está lá cantando em prosa e verso, se você quiser, está lá explicando como é importante. E nós temos os poetas eruditos, romancistas. Quem é que vai pegar Fogo Morto, Zé do Reino, e dizer que o discurso popular está ali dentro? É só ler Fogo Morto. Leia Fogo Morto. Está, né? Lá. Quem é que pega
por exemplo, aí eu vou falar nem de Arensuassuna, dramaturgo, né? Mas você pega o romancista, você pega o Zé Lindo Rei, vai beber na cultura popular também, né? Na oralidade.